E aí, galera, mano, voltei, mano. Infelizmente, velho, aquela série lá do aquele Reconstruindo o Náutico não deu certo, galera. Acabei perdendo o save. Isso mesmo, galera, perdi o save. Bora ter então conseguir, sei lá, com o Náutico, galera. Vamos fazer tudo a mesma coisa, só que com o Náutico. Vamos dar 66 milhões pra gente ter uma verba louca. Cona, velho, pra gastar, velho. Você é louco porque, mano, pra montar uma seleção aqui com esse time, tem que ter dom de mercado, hein, galera. Vamos já começar aqui, ó. Comprando o Bruno Henrique do Flamengo. Vai ser uma boa, galera. Bruno Henrique do Flamengo. Aí. Bruno Henrique do Flamengo é do CSA. Já vamos colocar ele aqui no lugar do Túlio. Nossa equipe já fica como? Aí eu vou comprar mais um atacante. O Vitinho. 25 milhões. Dois jogadores. Nossa, velho, você é louco. Tomei um susto. Meu Deus, eu tomei um susto. Tá ligado? Vai ser o Savarino, porque ele joga muito, velho. Então, o Savarino é do CSA. Já vou lançar ele aqui no lugar do Yuri. Assim tá bom. Já virou na ponta. Bora lá de novo. Dá mais 66 milhões pro CSA. Duas vezes 66 milhões. 132 milhões pra comprar, hein? Então, agora, mano, vou tentar atrás do Rossi, do Fernand Basque. Vou dar 33 milhões pro Rossi. Apesar que ele é 3 milhões, né? Mas tá bom. 32 milhões, 99 milhões. Agora, bastante dinheiro. Agora, pra finalizar o ataque, eu vou de Fernando. Do Fernand... Ixi, meu time já tá completo. Tomei de novo um susto, mano. De novo. Tomei um susto. Agora vamos vender esses dois atacantes aqui. O Yuri também vai. Yuri também vai, ó. Foi dois jogadores. Marco Túlio também vai dar balde. Bye. Já temos 105 milhões. Renato Caja. Foi também pro CSA, pro nosso rival. Agora vai, agora a gente contrata um cara pro lugar de do Arlon. Vai ser o Raspadori do Sassuolo. Eu vou dar 27 milhões, não, velho. Mas tá bom, velho. Moleque jovem, Raspadori. Certinho, hein? Outra, ataque 77. Agora o meio campo, não vou forçar muito, galera, não vou forçar muito. Ah, galera, voltei. Eu tinha bugado o áudio, né, mano? Que acontece essas merda. Eu dei uma edição capital ali, galera, de novo. Vamos aqui. Olha, Zacaria. Será que ele aceita? 31 milhões? É da terra do meu bisavô, da Suíça, hein? Boa, galera. No lugar do Giovani. Todo time que eu vou tem um Giovani. Será, não será possível. Pra mais um meia. 75. Você é louco. Agora eu nem posso mais comprar ninguém, velho. Infelizmente nessa temporada.
Tem o Pedro Dias. 10 milhões. Será que o Sporting Dijon aceita? Aceita, 10 milhões. Pedro Dias. Jets Gilson Sport TV. Mano, você parou na Buiá? Como assim? Na Buiá parei, cara. Não, na verdade não, na verdade. Eu tô fazendo na Buiá e e no YouTube também. Agora, o do Náutico não deu certo, mano. Eu vou tentar com o CSA, mano, porque a maioria do meu público é alagoano. Então, bora tentar com o CSA. Vamos tentar ganhar um mundial com eles. Para os caras ficarem felizes. Marcos Rocha. Do Palmeiras. 20 milhões pro cara. Você é louco? Palmeiras aceitou. Marcos Rocha. É do CSA, galera. Eita. O time tá muito apelão demais, só. É, no lugar do Lucão. Vamos levantar. Vamos levantar o Mundial, meu mano. Bora. Agora sim. Do nada a live foi removida. Ah, é. Eu removi a live. Do YouTube, né? Removi ela. Deixa eu vender aqui esses caras aqui que eu botei na lista, ali no banco. Pra nós ganhar mais um dinheiro. Quantos anos tu tem, gente? Tu deve ter uns 14, né? Eu tenho 13 anos, eu. Eu tenho 13 anos. Tu tem quantos? Vai ficar com nós até o final, né? Ontem tu ficou aqui com nós bastante tempo ontem. Ontem tu ficou bastante tempo. Mano, eu queria fazer comunidade, tá ligado? Comunidade, tá ligado? Uma comunidade, velho. Queria fazer uma comunidade. Eu queria fazer comunidade, mas eu não sei fazer comunidade. O que eu mais queria era fazer comunidade. Mas eu não consigo. Carmar, please. Mano, eu não sei porquê, mas o chat tá adiantado demais, so. Tá adiantado demais. Ai, que susto. Ai, que susto, moleque. Vai estar o cão, diabo. Na vida real, ele é capitão. O Bruno Mota é alto, pô. Utiliza o Gabriel na vida real, ele é capitão. Beleza. Carmal, please. Cadê o Gabriel? Dia Zacari. Deixa eu ver aqui. No lugar do Fabrício. Ah, o Gabriel aqui, ó, no banco. Vou usar ele então, mano. No lugar do Dias aqui, ó. Vou colocar ele aqui, o Gabriel, no lugar do Dias. Tá aqui, ó. Gabriel. Vou botar o Darley. A zaga tá on fire, mano. Não, vamos deixar o Rafael de banco dele depois. Depois eu boto ele titular. Vai ser reserva. Beleza, mano? Beleza, galera? Vai ser reserva, Gabriel. M72. Mano, mas será que vai dar bom eu colocar no lugar do Dias? Esse Dias aqui. Contratei ele bastante grana, hein? Vamos atrás de um lateral direito. Oh, esse cara aqui do velho Sarfield. O Guidani, o nome dele. É o Guidara, quer dizer.
Velho, Starfield. Ah, velho, você quer quantos no cara, velho? Aí vocês estão me entendendo louco. Aí. Guidara é nosso. Pronto. Aqui. Aí. Então tá, mano. Tá bom. Deixa eu ver aqui. O Rodrigues foi top 1 no Brasil em todas as divisões. Sério? Tá bom, tu vou colocar ele aqui. Aí eu coloco o Gabriel. Pronto, tá feliz agora? Agora tu tá feliz? Tá feliz aí, ó. Vê se vai ser o time titular. Bora lá pro jogo. Darley. O Darley, na minha opinião, sofre muito gol. Sério? Aqui no jogo ele é melhor que o Rodrigues. Quantos títulos de alagoano vocês têm? Oh, e a Copa do Nordeste? Copa do Nordeste. Bora levantar a Copa do Nordeste, galera. Bora, galera. Tá, bora testar aqui. Bora testar aqui o Darley. Vamos ver. Ó, vamos decidir. Vamos decidir. Quem vai ser os titulares aqui? Quem jogar melhor na temporada, vocês vão ajudar nós, beleza? Vamos lá pra rodada 1. Vamos jogar lá contra o 4 de julho. Bruno Henrique faz 4-0. 5-0 em cima do 4 de julho. Tá parecendo São Paulo, tá ligado? Nossa, olha, os cara quer comprar o Matheus Felipe, tá bom. Vai embora, Matheus Felipe. Falou, Matheus Felipe. 12 milhões. O Darley se lesionou, então vamos jogar o Rodrigues aqui. Ó, os caras emprestaram o Mbappé, então eu vou colocar o Mbappé aqui no lugar do Raspadori. Vamos pro jogo do Fortaleza. Boa! 2-0 em cima do Fortaleza. A gente nunca levantou a Copa do Nordeste. Nossa, velho, sério? Pera aí que nós vamos levantar esse título agora. Vamos lá, contra o Sport. Pedro Dias! Boa! Mano, até que o Rodrigues tá jogando demais, velho. Até que o Rodrigues tá on fire. Confiança. Que ataque, velho. Que ataque. No grupo B, o Sampaio Correia tá liderando. Todos esses times aqui da Copa do Nordeste são nordestino? Vamos pro jogo contra o Altos. Mbappé, faz seu gol. 3 gols de Mbappé, mano. Artilheiro. O Mbappé nem pode ficar. O Mbappé. Ixi, o Mbappé foi embora. Ah, galera. Perdemos o Mbappé. Jogo contra o Ceará. Ah, mano, não dá pra ficar empatando com o Ceará, velho. Isso é louco. Rodada 7. Ixi. Nossa, velho. Darley volta. Mano. Vou usar o Darley, velho. Rapidinho. Porque Rodrigues já avacalhou uma vez. Quarta de final, hein? CRB, velho. Quarta de final contra o CRB. Não, velho. Tem jogo de volta? Ixi, não tem jogo de volta, velho. Caí pro CRB, velho. Nossa, velho. Caí, mano. Velho, perdi, mano. A Copa do Nordeste, velho.
Cê é louco, Berg. Não, agora eu tô puto mesmo. Agora nós vamos levantar tudo só de raiva. Toma, CRB. Toma, CRB. Toma, 3x1 na raba, CRB. 3x1 na raba, parça. 3x1 na raba. Nossa, velho. Empate com o Botafogo, pelo amor de Deus. Pera aí, mano. Hernandes, pera aí, mano. Vou comprar um cara pra você. Porque ele já entregou duas bolas, mano. Ele tá sendo muito ruim, mano, nesse jogo, velho. Aqui, pera aí. Vamos tentar encontrar um jogador brasileiro. Aqui, ó. O Sander do Sport Recife. Pode ser uma boa comprar o Sander. Boa, galera. Comprei o Sander. Agora, ele é do Sport Recife. Vamos ver se ele vai fazer diferença aqui. Olha a defesa do CSA. Fica como? Boa, Marcos Rocha. Nossa, velho. Eu não acredito que eu perdi a Copa do Nordeste, cara. Raspadori. 1x0. Mano, vai na... Você é louco, velho. Nós vamos levantar bisseguido na Copa do Nordeste. Só de raiva. Empate contra o Avaí. Ataque. Bruno Henrique. Que isso? 6x0 em cima do Figueira. Vamos lá pra cima do Confiança. Bruno Henrique pra virar. Zacaria, 4x1. Tem que respeitar. Copa Nacional. Savarino. Boa, 3x0 em cima do Figueirense. Bora pro jogo contra o Curitiba. Bruno Henrique, Savarino. Nossa. 5x1 em cima do Curitiba. Jogo contra o Náutico. Raspadori, boa! 9 jogos, 27. Sampaio Correia. Savarino mete 3, velho. 4x1. Bora pro jogo contra o Operário. Bruno Henrique de Rossi. Ótimo, a vitória. Ah, Guidara, não acredito. Vai lançar logo um negócio aí. Pra tu se curar rápido. Pra não jogar esse jogo contra a Ponte Preta. Ah, que desgraça. Terceira fase com o Travaí. Bruno Henrique. Oh, eu não vou simular a final, gente. Lembra lá no, contra o Náutico. Lá no Náutico, lembra, né, galera? Nossa, velho, nós perdeu. 3x0, mano. Copa Nacional, jogo de volta. Raspadori, boa. Tamo nas oitavas. Jogar o jogo contra o Londrina, porque eu sou freguês do Londrina demais. Pode ser qualquer clube. Eu sou freguês do Londrina. Ah, pelo amor. Pelo amor, velho. A bola não entra. Lá vai chance pro CSA. Vem. Chamou no drible. Driblou. Deixou o cara na vaca louca. Ave Maria do... Olha o famoso três bunda. Ai, golaço. Meu Deus, olha o goleiro do Londrina, velho. Já era pra estar 4x0, mas tá tudo bem. Deixei o cara me procurando. Vai, vai, meu filho. Golaço do Bruno Henrique. Esse sim, mano. Esse sim, velho. Esse sim, mano. Valorizo o CSA, mano. Um a zero com o gol do Bruno
Oh. Nossa. Lá vem Londrina. Lá vai a zaga. Nossa, velho. Se ele fizesse, ia ficar brabo pra caramba. Deixa eu lançar aqui uma salvadorazinha aí. Uma dose de água. Comer água. Golaço do Bruno Henrique, velho. Ó. Toma. Vai. Toca a música aí. Amada, sol sagrado, pra quem sabe amar. Todo Rossi. Pode ficar tranquilo que nós é campeão da Série B. Meu Deus, o cara perdeu, velho. Lá vem o Londrina. Nossa, que golaço, velho. Mas eu tô quebrando o tabu com o CSA, velho. CSA é minha paixão, mano. Quebrou o tabu contra o Londrina. Aí, ó. Quer ver a virada? Quer ver a virada? Tira a zaga do CSA. Mano, essa zaga é especial, velho. Hashtag amo o CSA, velho. Hashtag amo o CSA. Ah, tá. Até parece que o Palmeiras vai comprar o Raspadori. Só se for raspar o cu. Falar é nada pra mim. Eu não, mano. Sou muito ruim. Eu vou tomar uma chapecada. Tô com medo. É sério, velho. Aí, ó. 3-0 no Vasco. Mano, segundo agora eu vou assistir o filme do Homem-Aranha. Tô mal ansioso, velho. Tô mal ansioso, velho. Se Deus quiser, mano. Em nome de Jesus, vou conseguir assistir o filme. Bora, oitava de final. CSA Atlético PR. Bruno Henrique, é o nome dele. Remo. Bora remar na cara deles. Boa, galera. Remamos na cara do Remo, velho. Tem que respeitar, velho. Se nós ganhar, se nós passar por quarta de final, eu vou cantar o hino de Alagoas, Maceió, hein? Passamos. Mergulhar no azul piscina, no mar de Pajuçara, deixar o sol bater no meu rosto. Ai, que gosto me dá. Ah! E a jangada partindo pro mar pra pescar. Linda sereia. Maceió, linda sereia. Maceió, linda sereia. Ah, não, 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 velho. Toma, para com isso. Para de ser freguês do CRB. Seus bandos de filha da mãe. Mulamba do caralho. Só perde pro CRB, velho. Ah, o Curitiba quer eu? Vai tomar no rabo, Curitiba. Não quero você, não. Peraí, tá, pô. Qual o nome do cara? Seu pau e o bate meu cu. Charada, velho. Campeão já. Canto o hino do CSA. Eu não sei o hino do CSA. Seu pau e o Batman. Meu cu e o charada. Vazei. Do nada, velho. Que cara doido, velho. Quarta de final, galera. Rossi. Boa, galera. Fala, mano. Quer ganhar seguidores aqui? Me chama no Insta. Santiago Peixe. Te explico melhor lá. Esquema de bot ou pagamento. Não entendi nada, amor. Pera aí que eu vou no banheiro, galera. Ai. Aê. Tá vendo uma água?
Voltei. Pronto, galera, voltei. Brasil de Pelotas, rodada 24. Bora ganhar esse título. Nossa, velho, só pisquei o olho. Só tava coçando o olho, velho. Nossa, já é campeão, praticamente. Campeão brasileiro Série B, velho. Nossa. Boa, galera, tamo na semi. Seu e o Jazz, meu pai, o que coisa. Eu quero também, meu parceiro, mano, quero ganhar também. Seu Gui, tá, parei, e aí, suave, Darkzinho Renegado, DM, sei lá o que, tudo bem? Se inscreve no meu canal, mano, deixa o like, beleza, mano? Por favor, mano, eu tô com uma meta de chegar a 100 inscritos até junho, cara. Você pode me ajudar, man? Pode me ajudar, Berg? Se você me ajudar, mano, eu te agradeço muito de coração, velho. Deixa eu ver aqui o comentário dele. Se inscrever de novo. Já escreveu, cara? Obrigado. Obrigadão, Berg. Rodada, estádio Rei Pelé. Segunda divisão. CSA! É gol! Gol do Bruno Henrique, é 2, do homem mais rápido do mundo. Gol do jogador mais rápido do mundo. Darley, melhor goleiro do Brasil. Boa, Savarino. 4-1 em cima do Curitiba. Vamos lá pra cima do Náutica. 1-1. 6 empates. Sampaio. Correia. Ah, velho. 7 empates. Tá de brincadeira com a minha cara. Olha. Oh, pelo amor, né, velho? Para com isso. É, já somos campeão, na verdade. Bora, velho. CSA e Santos, hein? Só vai. 3-4-1. Ponte Preta e CSA. Nossa, 4. 3-0 na rodada 31. 70 pontos. 1-1, olha lá. Jogo de volta contra o Santos. Ixi, galera. 5-4 ainda, hein? Que sorte, velho. Tamo na final da Copa do Brasil, galera. Nossa, e ainda pra comemorar a gente goleia de 6-0 o Goiás, velho. Nossa. Segunda divisão. Nossa, CSA. Faz 4. Pode comemorar o título. CSA bicampeão do Brasileiro Série B. Isso, goleia mais, ganha mais. E é campeão brasileiro. Tamo na Série A, povo. Tamo na Série A, povo. Tamo na Série A, povo. Tamo na Série A. Vamos disputar com o Corinthians, Flamengo. Todos esses clubes. Isso aí, me clube. Isso aí, mano. Comemora, nação. Comemora, nação alagoana. Comemora. Que nós é campeão. Esses jogos nem tem importância. Porque o CSA, monstrão. O monstrão, o matador. Já é campeão. E pode decretar campeão da Copa do Nordeste que vem. Porque o time tá ganhando demais, galera.
Vamos para a última rodada. Última rodada, galera. Vamos sair com a vitória na última rodada, galera. Boa, galera. Saímos com a vitória. Saímos com a vitória, galera. Ai. É Kit Foot. Aí vai aparecer uma foto do Lucas Paquetá. Do Paquetá. Com a camisa do Leão. Bora pro jogo contra o Atlético Mineiro. Só que nós não vai simular. Nós vai jogar, galera. Porque tenho mania de perder esses jogos. Vamos lá, galera. Vocês vão me guiando aqui. Nesse jogo, hein? Final de Copa do Brasil. Quase, velho. Ai, que merda, mano. Ai, que merda. Para o Guga, para o Guga. Se pau o Guga, goleiro. Vai dar uma chance pro CSA, Berg. Ah, não, mano. Já vai bugar. Vai, isso. Tira, tira, tira com o pé. Tira essa bosta com o pé. Vai, isso. Isso, isso. Eu dou nota 10. Eu dou nota 10. Boa chance pro CSA. Bora, vai, vai. Traz pra lá. Que droga, mano. E ainda eles dão chance pra ele. Contra-ataque monstro. Gol do Hulk. Mas é chance pro CSA. Vai, já dribla o Guga. Joga na cara do gol. Mano, dá pra repetir. Gol! Vou para buiar. Beleza, cara. Beleza. Nossa, lá vai mais uma chance. Chance pro CSA. Traz. Toca pra ele. Toca pra ele. Vai. Vai. Gol! Oh! Que isso, galera? Pera aí, galera. Aí, galera, é só meu irmão enchendo o saco pra mostrar aqui o velho que ele meteu ali, mano. Ali tá jogando Free Fire com meu primo. Mais uma chance pro CSA. Lá vem, jogaço. Não. Que é isso, galera? Que jogo doido, velho. Que jogo doido, velho. Que jogo doido, mas é uma chance pro CSA. Tá livre. Tá livre no gol. Gol do CSA. É gol do CSA. 3-1 pra casa. 3-1 pra levar pra casa, galera. 3-1 pra levar pra casa. Mas o importante é que nós ganhou. O importante é que nós ganhamos o primeiro jogo. Esse que é o importante. Isso que é o importante. Isso que é o importante. Bora pro jogo de volta. Na casa do Atlético Mineiro. Lá vem chance pro CSA. Lá vem chance pro CSA. Chance pro CSA é perigoso. CSA é perigoso. O CSA é perigoso. Gol do CSA. Que golaço do CSA, meus amigos. Lá vem mais uma chance pro CSA. Mete lá no Bruno Henrique. Mete no Bruno Henrique. Vai gol do Bruno Henrique. Que isso, amigos. É pra ter decretar a Copa do Brasil. Pra decretar a Copa do Brasil. Que isso, bateu na trave. Vai entrar a bola, goleiro. Lá vem chance.
Que isso, a bola vai pra fora. Podia ser um golaço. Lá vem Atlético Mineiro. Atlético Dinheiro. Rouba a zaga. Rouba a zaga. Que isso? Tá livre. Cadê o zagueiro? Cadê o zagueiro do CSA? Tá tudo aqui. Eles falaram. Falaram. Na trave. Aqui não, parça. Aqui não. Lá vem chance pro CSA. Gol do CSA. Gol do CSA. Na Copa do Brasil. Lá vem mais uma chance. Lá vem mais uma chance. Gol do CSA! Copa do Brasil é nossa! A Copa do Brasil é nossa, galera! O time tá uma maldade! Lá vem mais uma chance. Será que é mais um? Ah, perdeu a bola. Lá vem. Acabou, juiz. O CSA é campeão da Copa do Brasil pela primeira vez. O CSA é campeão da Copa do Brasil. Campeão da Copa do Brasil, galera. Comemora no chat aí, comemora. Comemora que nós venceu a Copa do Brasil, galera. Nossa, galera, que título épico. Que título épico. Nós já vai pra Libertadores e já vamos jogar Libertadores. A final do Sul-Americana, que foi o Libertad que ganhou. Final Libertadores. Internacional. Mundial de clubes, hein? Internacional. Nossa, o Internacional foi campeão do Mundial, velho. Quem subiu foi o CRB, CSA, o Goiás. CRB, CSA e o Goiás e nós. CRB, CSA, Goiás e CS... É, CSA, CRB, Goiás e, se eu não me engano... Vasco. Isso mesmo, galera. Subimos pra Série A com dois títulos na mão, galera. Uma Copa do Brasil e um Série B. E uma Série B, galera. Série B é a galinha na vida real. Nossa, o Black melhor do mundo. Vamos lá pra Copa do... Ixi, olha lá quem que é nós. Porto, Boca Juniors, River Plate, Internacional. Também temporada épica. Sempre fica no cheirinho, verdade. CRB é um lixo. O CRB é um lixo. Tá aí, ó, nossa equipe pra nova temporada. Só vou comprar um zagueiro. Ô, galera, quantos inscritos eu tô lá no YouTube? Merplis. Galera, vou tentar contratar o Thiago Silva, tá ligado? Thiago Silva. Everton Silva. Cadê? Thiago Silva do Chelsea, em 37 anos, hein? Ah, é, tô sem dinheiro. Vou dar 66 milhões, que é o máximo. Que é a regra do jogo, né? É gastar tudo no Thiago Silva. Vamos gastar 59 milhões no Thiago Silva. Aê! Thiago Silva do CRB, galera. Boa, galera. Nós tá como pra nova temporada? Só um goleiro bom, nós melhor nós comprar um goleiro bom, melhor. Né, galera? Thiago Volpe?
Vou de Everson, do Atlético Mineiro. Everson do Atlético Mineiro, hein? 12 milhões nele, hein? Everson é do Atlético Mineiro. Saiu do Atlético Mineiro e veio pra nós. Ah, Alisson, ah, tá. Muito caro, mano. 120 milhões. Mas nossa equipe tá aí, ó. Savarino, Rossi. Deixa eu ver aqui. Tá certo, vamos jogar assim. Bora pra Copa do Nordeste, confiança. Zacaria, boa, Marquinhos, fez 3-0. Copa do Nordeste contra o Vitória. Raspadori, leva a Copa do... Levanta a Copa do Nordeste só de raiva. Isso mesmo. Vamos respeitar. Olha lá quem tá. O CRB cheirado. O cheirinho tá no nosso grupo, hein? Cheirinho tá no nosso grupo. Savarino, boa. Ganhamos Santa Cruz. Rodada 4. ABC. Tomou de 6 pro Flamengo. Na vida real. 3-0. Ixi, ó, contra quem? Vai ser contra o... Vai ser contra o CRB, mano. Vamos jogar o jogo contra o CRB. Nossa, velho. Como é que ele deixou nessa zaga, velho? Como é que ele deixou nessa zaga? Ah, não, mano. Ah, não, velho. A bola volta pra eles e é gol deles. Quer ver? Nossa, Everson. Everson. Lá vem CSA. Tira eles, deixa eles tontos. Linda bola pro Bruno Henrique. Bruno Henrique, pra comemorar, galera. José Gilson Neto. Lá vem chance pro CSA. Bora, cara, bora levantar. Bora levantar essa coisa só de raiva. Vai, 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 vai. Nossa, velho. Mas nós ganha, tá ganhando por enquanto. Um clássico. Lá vem chance pro CSA. Bora decretar a vitória. Dribla. Nossa, mano, que droga, velho. Queria saber fazer... Ixi, pênalti não. Everson! Que defesaça do cara, mano. O cara acabou de chegar no clube e já tá fazendo milagre. Atrás de milagre, velho. Acabou de chegar no clube e faz milagre. Você é louco? Na VCSA. Será que nós temos daqui? Não. Não, mano. Tudo certinho, Berg. Lá vem chance pro CSA. Bugou, hein? O goleiro tá bugando demais. Ah, que droga. Os caras recuaram tudo. Ganhamos. Importante que ganhamos. Rodada 6 contra o Salgueiro. Nossa, 8-0 em cima do Salgueiro. É pra decretar as quartas de final. Sampaio correr, hein? Sai, zica, sai, zica. Vou jogar esse jogo contra o Sampaio Correia pra nós não cair, né? Vai, toca lá, toca lá, toca lá. Linda enfiada de bola. Na trave. Tira a zaga do Sampaio. Ainda bem que é só um jogo, velho. Mas caso nós perder, vai ser fogo, velho. Lá vem chance pra você ser pênalti, hein? Gol do Bruno Henrique. Pra comemorar, rapaziada. Lá vem mais uma.
Olha que lançamento épico. Bruno Henrique, que golaço na caixa. Olha esse lançamento, velho. Nossa, que isso. Lá vem chance pro CSA. Nossa, que linda bola pro Bruno Henrique. Golaço. Na vida real, os quatro primeiros dois grupos da Série A e B se classifica. Ué, igual aqui, né? Golaço, Marcos Rocha. Joga muito, cara. Mais uma chance pro CSA. Goleiro. Opa. Deu pra repetir. Golaço. Sabia que era pra jogar ali, velho. Isso aqui é tipo É tipo um Score Hero, só que 2D, com câmera pra cima. Vamos goleando de 5-1, como diz o grande Jorge Jesus. Linda bola pro Bruno Henrique. Bruno Henrique. Bruno Henrique, que é gol. Acertei, velho. Que isso. Tadinho do Sapato Correia. O Sapato Correia. Boa, galera. CRB caiu. KKKKK. CRB caiu, galera. CRB caiu, galera. Jusson. Ixi, quartos? Pera aí, galera. Deixa eu voltar lá. Que eu não vi nada, velho. Do nada. Aí. Aquele jogo lá que nós tava jogando. Não era, mano, ainda, velho. É, mano, agora o bicho vai pegar mesmo, hein? Eita, Berg, e agora, velho? E agora? Era a última rodada. Eu achei que era as quartas, velho. Por isso que eu falei que esse CRB tinha caído. Falei errado, mano. Foi mal. Eu achei que era as quartas. Mas fizemos gol. O importante é que nós fez o gol. Tira! Melhor zaga do mundo. CRB, tem que respeitar a CRB. Tem que respeitar a CRB. Aí, ó, CRB. Toma cuidado não, CRB. Pega. Pega, filha da mãe. Não eliminou a gente? Na Copa do Nordeste passada, não tinha eliminado? Agora no mundo dá voltas, baby. Aí, ó. Mundo dá voltas. O mundo dá voltas. Os torcedores do CRB. Os torcedores do CRB devem estar onde? Deve estar como? Cadê a zaga? Cadê a zaga? Cadê a zaga? Tira a melhor zaga do mundo. Tira a melhor zaga do mundo. Lá vem jogo. Lá vem. Toca pro Bruno. Que o Bruno decide. Que golaço. O Bruno decide um dos melhores jogos da história. Nossa, parada um pouquinho. Muito tempo o CSA meteu 4-0. Nossa. Lá vem mais um, é de pênalti. Bruno Henrique, velho. E pior que eu coloquei no... Nem foi nem no principiante que eu coloquei esse nível. É o nível do time que tá bom, né? Tá no semi-profissional. O jogo tá no semi-profissional. Sempre teve. Olha, vai ser 10 nessa merda aí, velho. Nossa, o cara escreveu a mesma coisa que eu falei. O cara escreveu bem na hora, mano. Bem na hora, mano, que eu falei, o cara falou a mesma coisa. Que coincidência. Será que vai ser 10 mesmo? Será que vai ser 10-0 mesmo? 7-0 no CRB, hein, mano. Tem que respeitar. Tem que respeitar. Olha lá, ó. Lança. Tira todo mundo. Goleiro. Falta 3, velho. Falta 3. Ixi, o cara falou a mesma coisa, mano. Que bruxaria é essa, velho?
Ah, mas não foi. Mas estamos na semifinal. É contra o Vitória. Será que eu simulo ou eu jogo? Vou jogar esse jogo. Se nós perder, vai ser culpa minha. Vai. Nossa, dá pra repetir. Atrás. Vai driblando, vai driblando, vai driblando. Até deixar o cara tonto e faz, Bruno Henrique. Boa, Bruno Henrique. Você é louco, velho. Lá vai a melhor zaga do mundo. Lá vai a melhor zaga do mundo. Tem Thiago Silva. Tira a melhor zaga do mundo. Respeita. Mano, é melhor reconstruindo o que eu já fiz na minha vida, sério. Sai, Hanna. Essa daqui é minha irmã, ela é flamenguista. Galera. Manda um salve, Hanna. Salve! Ela mandou um salve. Bora, Vitória! Respeito o Bruno Henrique. Golaço. Na trave. Boa, pegamos a bola de novo, só que eles tiraram. Ó, nós não tem nada contra com o Vitória. Porque nós, sempre quando pega eles, nós sapeca a mão neles. Lindo. Que isso? É vapo nas cachorra. É vapo nas cachorra. Isso, isso, isso. O meu nome é Kiko, vai. Lá vem chance pro CSA. Driblou. Toca pro Bruno Henrique. Bruno Henrique, o artilheiro. Defendeu. Que você falou? Tem, mano, na vida real. Tem, mano, na vida real por conta dessa Copa do Nordeste na vida real. Que? Não entendi, mano. Bruno Henrique é o nome do time, velho. Eu não entendi o que você falou, mano. Foi mal. Ah, que opa. Lá vem o Vitória contra a melhor zaga do mundo. Lá vem o CSA. Lá vem o CSA. Toca ali, ó, no Bruno Henrique. Que isso na trave, Bruno Henrique. Dá pra repetir. Obrigado, jogo. Tomou, driblei. Golaço. Golaço, mano. Que isso, tropinha. 4 gols do Bruno Henrique. Final da Copa do Nordeste, galera. Bora, final da Copa do Nordeste. Tensão total, hein? Tensão total. Na trave. Tira da zaga. Boa. Olha lá, o Mundial do Palmeiras lá no, nos anúncios. Só eu. É, mano, você é louco, mano. Ninguém gosta de mim. Ontem mesmo, na live do Curitiba, chegou um cara lá falando que eu nunca ia ser famoso, me desmerecendo, me xingando, velho. Fiquei mal triste, mas eu nem vou ligar porque ele fala, velho. Tô seguindo meu rumo aí, ó. Já tô com 52 inscritos, pelo menos. Tira. Tira, tira, tira. Isso. O cara falou, ah, moleque, você nunca vai ser famoso, retardado. Você é louco, eu fiquei mal chateado. Ah, Bruno Henrique, velho. Segue o fluxo, né? Everson. Lá vem chance pro Atlético. Bora. O Atlético, as ideias, mano. Bruno Henrique, velho. Bruno Henrique tá cansado demais, mano. Cansado demais. Tira a maior zaga do mundo. A maior zaga de todos. A zaga de todos. A zaga do mundo é a zaga de todos. Tira a melhor zaga do mundo.
Ixi, ele sozinho na cara do gol, velho. Filha da mãe. Mano, deixa eu botar energia, mano. Senão nós vamos se ferrar. Ah, velho. Ainda bem que tem mais um jogo, né, velho? Bora jogar esse jogo de volta. Vamos destruir. Não, no Bahia não, no Bahia não, velho. Olha lá, tem ninguém. Cadê a zaga? Cadê a zaga do Curi? Nossa, mano, que sorte, velho. Obrigado. Lá vem chance pro CSA. Bruno Henrique perdeu bastante gol. Boa, Bruno Henrique! Só ele, mano, fez gol, mano, nessa Copa do Nordeste, velho. Só ele, mano, fez gol nessa Copa do Nordeste. Lá vem chance pro CSA. Toca pro Bruno Henrique, que ele faz? Goleiro. Ah, não, CR, Bahia, não. Boa, tira a zaga. Tira a zaga. Chance pro CSA. Bruno Henrique sozinho, Berg. Bruno Henrique sozinho. Driblou, que isso? Que driblado, golaço do Bruno Henrique. É pra comemorar. Você é louco, olha o que ele fez, velho. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez. Olha o que ele fez, Erg. Golaço. Ave Maria, doido. Na trave, velho. Deixa eu ver se a... Levou. Tirou. Tocou pro Bruno Henrique. Ah, boa. Deu pra repetir. Você acha que eu vou chutar? Nossa, que sorte, velho. Bateu no jogador do Bahia. Que sorte ele esteve agora, hein? É assim, mano, que bate, eu acho. Na trave, velho. Nossa, mano, duas bolas na trave. De novo. Agora foi, velho. Você é louco, que bolada na trave foi essa, velho? Nós já é campeão da Copa do Brasil, já. Da Copa do Brasil, não. Copa do Nordeste, nós já... Já levantou, já. Eu não vou tomar 4 gols, né, velho? Se eu ficar bobeando aí, eu vou tomar, sim. 4 gols. E se eles fazerem isso aqui, eles empatam. Ave Maria. 1 a 1. 2, 3, 4. Ah, não. Nós tá ganhando, pelo menos, essa aqui. Peraí, show. Vou botar aqui porque a zaga tá mal cansada, velho. Que droga, se nós tomar... Boa. Lindo chute. Nossa, olha os caras fechando tudo. Vai, Bruno Henrique. Golaço do Bruno Henrique. É pra comemorar o título. O primeiro título do CSA. Da Copa do Brasil. Só tá muito disputado, velho. Tá muito disputado, velho. Tá muito disputado, Berg. Nossa. Boa, Everson. Pro desespero dos baianos. Boa, fica aí. Everson! Ai, meu Deus, acaba logo a partida, pelo amor de Deus. Não! Acaba logo a partida. Vai dar mais uma chance pra eles? Acabou! Somos campeões da Copa do Nordeste. Campeões da Copa do Nordeste. Pela primeira vez com o CSA. Isso é um orgulho pra você. Isso é um orgulho pra todo mundo, velho. 5 books ganhamos, hein? Seu clube recebeu 50k pelo prêmio, galera. Nossa, velho. Que temporada, hein? Quantos títulos nós conseguiu? Olha isso. Olha a sala de troféu do CSA, velho. Uma segunda divisão. Uma Copa do Brasil.
E uma Copa do Nordeste, velho. E uma Copa do Nordeste. Nossa, que temporada, velho. Então, galera. Vamos lá, vamos focar nessas umas contratações pra nova temporada. Então, galera. Nós deixamos o Raspadori ou nós contratamos um novo jogador? Hein, galera? Nós deixamos o Raspadori ou contratamos um novo jogador? Nós tá com 18 milhões ali, ó, na caixa ali, ó. Que nós faz? Que nós faz, hein? Vende o Raspadori? É, porque o Raspadori é o único fraco aqui, ó. Vamos vender o Raspadori, então. Mas o moleque tem 20 anos. O moleque tem 20 anos. Cadê? Raspadori, cadê tu? Porra, o Marples aqui não é mais titular, é verdade. Então vou vender pra conseguir uma grana. 23 milhões. Vou vender o Darley também. Só a Balmeira. Savarino. Raspadori. Obrigado, Raspadori. Valeu, Raspadori, por conquistar uma segunda divisão, uma Copa do Brasil e uma Copa do Nordeste pro CSA. Muito obrigado, hein? 40 milhões na caixa, galera. 40 milhões na caixa. Ó, vamos lá, hein? Vamos contratar um atacante que tenha nome. Um atacante seja, sei lá, velho. João Félix, mentira. Não temos dinheiro pra contratar o João Félix. O Hazard, galera. Bora, Hazard. Passou camisa 10. Só que eu vou dar 35 milhões pra sobrar. Gabigol? Ixi, já era. Contratei o Hazard. Mas tá bom, Hazard, galera. Tá bom, Hazard, né? Era bom Gabigol mesmo. Mas bora Hazard mesmo. Aí, ó. Hazard, Bruno Henrique, Rossi e o Savarino. Agora na... E no meio campo. Vamos vender o Dias. Vender o Dias. Vamos vender o Dias, que ele vale 9 milhão. 9 milhão, cara, velho. Você é louco. Marquinhos. 2 milhão. Cristóvão. Bora. Cristóvão. Deixa eu ver aqui. Vê o nível do Gabigol, pelo menos, como tá. Boa. É verdade, vamos ver. O Bigo 83, hein? O Hazard é muito mais forte. O Hazard que nós contratamos é muito mais forte. Ainda bem, né, mano? Vamos livrar desse banco aqui. Pra nós conseguir mais bastante dinheiro. Boa. Dudu Berlibe. Tenta o Cristiano Ronaldo. Tá preso. Neymar, Messi, Cristiano Ronaldo. O lado de quatro. Deixa eu ver se ele já se aposentou. Mas deve estar com o overall bem caído, né? Bastante, e bem barato. Cadê? É, ele se aposentou. Que droga, velho. E se eu colocar Cristiano Ronaldo? Ixi. Nossa, mano, para, velho. Nossa, mano. Cristiano Ronaldo, deixa eu ver aqui. Ixi, é, Cristiano Ronaldo se aposentou. Valeu, Cristiano. Mas,
Mas como já contratou? É. Bora lá, então. Vamos trazer um meia que eu vendi o Dias, né, galera? Só pra trazer um cara que tenha nome, só. Aqui do Brasil, deixa eu ver aqui. O Paulinho, boa. Seria uma boa o Paulinho, né, galera? O Paulinho que tá na China, ex-Corinthians, ex-campeão mundial. Bora levar o dinheiro todo no Paulinho, mano. Scarpa. Nossa, verdade. Mas eu contratei o Paulinho. Vamos ver se o Paulinho vai fazer alguma coisa aqui. Aqui, ó. No lugar do Zacaria, Paulinho. 34 anos. Nossa, olha só como fica a nossa meia. Deixa eu dar uma injeçãozinha aqui. Mais uma. Scarpa, né, galera? Scarpa, né? Pra ser reserva enquanto... Porque o Paulinho pode se aposentar na próxima temporada. Vamos dar uma olhada no Scarpa. Ixi, peraí. Scarpa. Scarpa. Será que é assim mesmo que escreve? Vamos só no Gustavo mesmo. Gustavo. Henrique, Mosquito. Aqui, ó, Scarpa, ó. Gustavo Scarpa. Só que o Gustavo Scarpa vai ser titular, não vai ser titular, não. Eu sem querer vendi o... Vou dar 31 milhões pro Scarpa. Será que ele é tipo o Palmeiras aceita? Aceitou. Scarpa é do... CSA. Cê é louco. Estamos fazendo uma seleção, velho. Paulinho, vamos com o Paulinho, porque... Jorginho. Ah, tá. Jorginho. Muito caro. Ah, não. Tá errado. Peraí. Jorginho. Ele tem uns 85 de overall. Aí, ó. Uns 85 de overall. 32 anos. Tá bom. Bora trazer o Jorginho, então. Só que tem que fazer uma injeção, hein? Não pode mais fazer injeção. 42 milhões por Jorginho. Pronto! O Jorginho vem pro CSA. E os caras tá como? Fazendo uma festa. Deixa eu ver aqui. Quem é o melhor? Idade, 25. É, melhor que o Paulinho mesmo. Então vai embora, Paulinho. Pronto, tá lá, 83 na meia, velho. E a defesa? E a defesa? E aí, a defesa? Nós vamos fazer como? Pra comprar um zagueiro. Ou melhor que o Rocha, melhor que o Sender. Vamos vender o Paulinho? Vamos vender o Paulinho. Marquinhos? Tá pulga, Marquinhos. O cara quer levantar tudo, mano, na temporada, velho. O cara quer levantar tudo na temporada, Berg. Vou dar tchau pro Scarpa e pro Paulinho. Aí, ó, 28 milhões. E o Marquinhos, quando será que ele tá? Porra, o Marquinhos é caro, velho. Deixa eu tirar esse 4 aqui. Aí. Nossa, pelo amor de Deus, 53 milhões não, né? É. Tá bom assim o time. Já sei. Tenho uma ideia. Pera aí. André Luiz. Peraí. Isso mesmo. É ele mesmo, a máquina. Davi Luiz, velho. Vamos ver se ele tá aqui. Davi. Será que ele se aposentou, mano? Aqui, ó. A lenda. Vamos ver quantos ele quer pro Davi Luiz. Que o cara já tem 35 anos.
Vamos ver se é 28 milhões por ele. Aí, ó, contratamos o Davi Luiz. Nossa. Nossa, que isso? Nossa, mano, você é louco. Olha só o overall dele, velho. Olha o overall do cara, mano. Você é louco. 77 de defesa. Com rocha. 78. Então, vou vender o Davi Luiz, mano. Vou conseguir meu dinheiro de volta. 1 milhão. O dobro do que eu paguei nele. O dobro não. A fraqueza que eu paguei nele, né? Já era, já vendi, já. Já vendi o cara, já, mano. Credo, mano, o cara é merda. Deixa eu fazer uma injeção de 21 milhões aqui, logo. Você é louco, mano. Tomei mau susto. Oxe, o cara é... Kleber Reis. Bora tentar trazer ele. Deve dar 23 milhões pro Santos, pro Kleber Reis. Thiago Maia. Não, nós já tem bastante meio campo já. Olha lá, ó. É o Zacarei e o Jorginho. Nós já tem bastante meio campo. Agora, no lugar do Rocha. Reis e o Rocha. Aí agora eu vendo o Reis. O Rocha mesmo. Vendo o Rocha. Por 5 milhões. Aí tu já tá sonhando muito alto. Aí eu vou te falar. Não tem futuro, não. Não, também não. Tem futuro, não, mano. Não tem futuro aí, não, mano. Não, mas esse daí é o time pra temporada, ó, galera. Esse é o time pra temporada, beleza? Nossa, já tive uma ideia. Marino. Tem o Zacaria, peraí. O time tá excelente, velho. Verdade. Kevin, peraí. Rossi, 16. Bruno Henrique, 35. Savarino, 19. Que vocês acham da gente vender o Bruno Henrique? Hein, galera? Vender o Bruno Henrique? Bora? Bora vender o Bruno Henrique? Traz o Hulk ou não? Não, vou vender o Bruno Henrique, não. Tá bom, mano. Esse é o time pra temporada. 81 no ataque. Hazard é um dos melhores jogadores. Aqui, ó. Vai ser assim. Já sei. Vou usar o Bruno Henrique nas pontas. Savarino por aqui. Acho que vai dar bom assim, hein? Porque o Bruno Henrique gosta mais de correr nas pontas, galera. Bora. Bora começar a temporada. Vamos começar a temporada, hein? Espero que o CSA não decepcione. Bora. 3, 2, 1 e... Só simula. Vamos só simular. Hazard, Bruno Henrique. 3-1 no começo do brasileiro. Primeira vitória. Tamo com o timaço do caralho, velho. Contra o Coritiba. Olha o Coritiba subiu, velho. Achei que tinha sido o Vasco. Nossa, nada, eu tomei um susto, vixe. Tomou uma virada. Tinha uma Sender, beleza. Olha lá, kit médico. Bora. Savarino, Jorginho. Nossa, 6-1 em cima do Atlético Mineiro, pelo amor de Deus. Alguém segura o CSA doido, velho. CSA doido, alguém segura o CSA doido. Ah, mano, empata com o Bahia. Ganha de 6-1 do coisa e ainda empata com o Bahia. Pra queimar o filme do CSA, velho. Hazard. Que isso. Bruno Henrique se lesionou. Gente, o que eu faço pra evitar tanta lesão, velho? Inter, Savarino, Hazard. Boa, ganhamos de 2-0.
Na sexta rodada, nós está liderando. Aparecidense, o campeão. Esse Aparecidense aí é o campeão da Série D, galera. Se você não sabe, né? Mas eles são campeão da Série D na vida real. Vamos jogar a Série C agora. Ai, velho, caiu. Sei lá, caiu do, da câmera. Peraí. Harald. Gabriel. Ó, o Gabriel, o capitão entrou e fez. Nossa, 5-0. É vapo. Neste jogo tem Série D? Não. Infelizmente. Se tivesse, seria muito massa. Eu ia fazer. Eu já ia começar como? Reconstruindo o reconstruindo o Madureira, mano. Porque eu acho Madureira um time épico. Pra mim, o Madureira é o melhor time que pra reconstruir. 25 pontos em 9 jogos. Jogo contra o Santos Tardelli. Corinthians. Hazard. Mano, eu nunca perdi pro Corinthians, véio, nesse jogo. Hazard se lesionou. Aí, ó, o time que eu fui campeão de tudo, velho. Mano, eu tenho mau carinho pelo Chapecoense, sério. Eu tenho muito carinho pelo Chapecoense, gente. Copa Nacional. Boa, raita. Tadinho do 13. Três a zero no Ceará. Vai, bora. Copa Nacional. Valeu, cara. Muito obrigado por estar aparecendo na live todo dia aí, mano. Podia dar uma plaquinha pra tu de inscrito do ano. Eita, preu. Olha o time que nós vamos enfrentar. Flamengo, velho. Bora pular. Ai, mano, tem 70. Sério? Tem 72 seguidores? Por que todo mundo não vai lá pro YouTube, mano? Se inscrever lá? Pra mim já bater a meta. Já bater a meta já, mano. Eu já bato a meta. Olha os caras querendo guidar e o Sender. Boa! 2-0 no Fluminense. 55 no YouTube. Nossa, eu bati 55. Na metade, velho. Boa. 2-1 no CSA. 43, mano. Nossa, ele já começa como? Nossa, o Davi Luiz no Sport Recife aí, ó. Nós vendeu ele pro Sport Recife. Ah, tá, eu tomei um susto. Nossa, 2-2 contra o Ceará. Jogo contra o Fortaleza. Bastante time da Copa do Nordeste. Que nós deitou todo mundo, lembra? Deitamos todo mundo lá no CRB. Deitamos o CRB por 7-0. É, mano, vou conseguir, mano. Nessa semana eu posso até conseguir, mano. Opa! 2-0 no Ceará nas oitavas de final. 4-2, então. Nossa, CSA e Grêmio, hein? Nossa, te respeita. CSA, o gigante. O gigante. Jorginho, Hazard, Rossi, Thiago Silva. O time tá uma máquina, velho. Jogo contra o Coritiba. Bruno Henrique.
Boa! Proposta de time, o Palmeiras quer treinar eu, não. Primeira divisão. Atlético Mineiro, de novo, hein? Time que nós venceu a Copa do Brasil neles. CSA. Hazard se lesionou. Copa Nacional, quartas. Boa, 2-0. Sério, nesses jogos de Grêmio, do Corinthians e do Palmeiras, o Repelé é sempre lotado, mano. Sério? É, eu sei, mano. Eu sei, mano. Quando tiver jogo do Flamengo aqui no Repelé, eu vou assistir. Ah, mas nem o Alagoano tá na Série A, velho. Isso que é o foda. Por que vocês não sobem pra Série A, mano? Só pra mim ver o jogo, velho. Savarino, 3-0, 5-0, 6-0 na Copa do Brasil. Tamo na semifinal, galera. Ixi, tamo na semifinal. Boa, nossa, 5-0. O Flamengo tem frescura de jogar aqui. Por quê? Fica falando que o gramado é ruim? Internacional. Eles preferem jogar em Brasília. Claro, mas Brasília também é a casa deles, né? O bom de não ter estádio é isso, que nós pode ser dono de qualquer estádio. É só ele chegar lá pro presidente do Flamengo e falar: ó, eu quero jogar no estádio. Eu quero chegar lá e jogar no estádio do Santiago Bernabéu, lá no. Eu quero a final. Se for na minha casa, eu quero que a final do Carioca seja lá no Santiago Bernabéu. Pode ir lá na Europa correr pra poder eles conseguir o ingresso pros caras flamenguistas lá da Europa. Pra nós poder jogar no Santiago Bernabéu. A final do Carioca. Porque é assim. Nós é dono de todo o estádio do mundo. Só o nosso Landinho chegar lá e pedir pros caras. Deixar nós jogar no Santiago Bernabéu. Nossa, nós vamos pagar até o lanche do finalista. Que talvez. Vê como tá o CRB. Chorou de tá o CRB? Are, are, CRB vai jogar CRB. Are, o CRB vai jogar CRB. Are, are, o CRB vai jogar CRB. Are, are, o CRB vai jogar CRB. CRB, are, are. O CRB vai jogar a Série B. Sererê. É CRB. CRB vai jogar a Série B. Nossa, primeira vez que eu perdo pro Corinthians. Semifinal da Copa do Brasil, hein? Vamos simular. Hazard. Bruno Henrique 3-1. Peraí. Por que a gente não está jogando a Libertadores? Verdade, eu nem me reparei nisso, velho. Verdade, devia estar jogando a Libertadores. O campeão, não é? O campeão da Copa do Brasil não vai para a Libertadores? Sei lá, bugou. Ou aqui no World Championships não tem isso. Ixi, afinal é contra o Flamengo, hein? Que droga, velho. Arerê, boa, mas estamos na final da Copa do Brasil, é isso que importa. É, mano, nós devíamos estar na final agora. Ceará, bora pra esse jogo contra o Serops.
Leva tempo. Eu acho. Boa, campeão do brasileiro do nada, velho! Nossa, velho! Campeão brasileiro, mano! Que é isso, Belgi? Campeão brasileiro, mano! Tamo na Libertadores agora! Agora nós tá, velho! Agora nós tá na Libertadores! Agora nós tá na Libertadores! Agora nós tá! Primeira vez na história, velho! Campeões! Primeira vez, mano! Eu ganhei o título, mano! Eu sou o melhor técnico do CRB, velho! Se eu existisse, velho! Eu ia comer lá de graça! Não onde eu chegar na casa dos torcedores do CSA, os caras, ô, você quer comer, mano? Pode comer de graça. Ia fazer massagem, tudo de graça, velho. Nossa, 6-1 no Palmeiras. Nossa, velho. Quatro a zero. 91 pontos. Primeira vez na história. Nós fez uma campanha melhor que... Nós fez uma campanha melhor do que a do Flamengo em 2019. Mais de 91 pontos. Olha, 94 pontos, velho. Semifinal da... Pelo menos eu queria uma Sul-Americana. Eu queria pelo menos uma Sul-Americana, mas tá bom. C. Última rodada já era, já ganhamos. Bora pro primeiro jogo. Bora simular o primeiro jogo. Só isso, só o básico. Ah, velho, agora nós tem que jogar. Agora nós tem que jogar com peso nas costas. Que nós tá perdendo o primeiro jogo. Que droga, velho. Não, mas bora ganhar esse jogo. Aí, ó, já começar com uma chance nossa. Toca. Faz. Golaço. Hazard, camisa 10. Se bobear, hein? Queria que o Hazard fosse camisa 10. E o 9, Bruno Henrique, hein? Porque Bruno Henrique é matador, é tipo o Gabigol. Desmontamos a zaga deles. Já é campeão? Talvez. Ixi, roubou a bola. Roubamos a bola. Vai, faz. Gol do Jorginho. Viramos. Ah, é, além do ex. Everson, é pra catar. Ganhador de tudo, ganhador de todos. Antes, vamos dar uma mexida aqui no time. Vamos colocar tudo aqui. A água, mano. Vou dar água pra ele. Tempo pra água. Lá vem chance pro CRB. Nossa. Lá vai chute. Olha aí. Lá vai chute. Na trave. Repete chute, pelo amor de Deus. Agora foi, mano. Pode comemorar no chat. Tira a zaga do Brasil. A zaga da seleção brasileira. Lá vem chance pro CSA. Ixi, o Everson lesionou-se. Acabou. Perdemos. Vai, Rodrigues. Rodrigues. Bora lá, amigo. Ixi. Se nós tomar... Tira a zaga. Ó, lá vem Flamengo de novo. Perdeu. Acabou. O CSA é bicampeão da Copa do Brasil. É campeão seguido. É campeão seguido, mano. Praticamente já reconstruímos o CRB, CSA todo, velho. Já reconstruímos todo, mano. Olha, o Internacional venceu sua segunda Libertadores. Vai pro Mundial de novo.
para pegar o Bayern e para tomar de 5-1. O artilheiro foi o Lewandowski. É. É, galera. Isso mesmo, vou continuar amanhã. Tá ligado, galera? Vou encerrar a live agora pra dormir. Que amanhã eu tenho aula. Mentira, amanhã é de férias já, mano. Tá ligado? Amanhã eu vou ver se eu assisto o filme do Homem-Aranha. Do Homem. Do Homem. Do Miranha, tá ligado, galera? Então, galera. Essa foi a minha livezona. Top pro player, tá ligado? Quantas coisas a gente conquistou aqui, hein? Nós tá conquistando aqui, hein? Logo, logo é mundial, né, galera? Vamos falar igual o Ronaldinho. Tão deixando ele sonhar. Tá deixando a gente sonhar. É, galera, vamos aqui ver aqui os jogadores do ano. O Oblak. Tá. Ixi, olha lá, olha o tanto de time interessado em mim, velho. O Everton também. Mas eu vou rejeitar todos. Terceiro ano, nova temporada. Fiquei até no... Amanhã tem mundial, verdade, velho. Obrigado, mano. Obrigado por tudo, galera. Falou, deixa o like, inscreve no canal pra dar uma fortalecida. Ó, amanhã, umas 10 horas, vai ter a continuação, hein? Se não chegar atrasado, vai ver, vai perder o Mundial, vai perder o Mundial, hein? Obrigadão, galera, fica com Deus, Deus abençoe.